esse conflito é um rompedor de trevas. É um rompedor de trevas. Então, hoje nós vamos estar engajados num trabalho muito importante, uma batalha espiritual. E se nós tivéssemos a oportunidade, tal qual o profeta Eliseu deu a Geazi, de ver o conflito espiritual que está em nosso meio, ficaríamos assombrados. O que acontece é que, talvez pela falta de percepção, ou por Deus não permitir vermos isso, nós não percebemos a gravidade de tudo que envolve o trabalho. Então, que Deus possa nos ajudar a estarmos compenetrados, meus irmãos, nesse dia. Olá, queridos amigos, estamos aqui para relatar as boas novas desse dia. Hoje tivemos o privilégio, eu e meu querido amigo Daniel e muitas outras pessoas, de estarmos engajados no Impacto Leão. Nós cobrimos hoje alguns lugares aqui em Minas Gerais, a cidade de Piuí, depois fomos para a cidade de Furnas, depois fomos para os Cânions, que está aqui ao lado, e depois concluímos a atividade na cidade de Capitólio. E o que você achou, Daniel, do trabalho hoje? Ah, é sempre uma bênção você compartilhar com outros o trabalho missionário como exercício físico, né? Revigora a fé. Nós distribuímos alguns milhares do livro A Grande Controvérsia, que na verdade é o mesmo Grande Conflito, não só aqui em Minas Gerais, mas como foi um evento nacional, pessoas em distintos lugares do país hoje estiveram engajadas neste mesmo trabalho. No Espírito Santo, São Paulo, ao sul do país, ao norte, nordeste, várias pessoas se mobilizaram nesta grande campanha evangelística. E eu quero que o Daniel fale agora um pouquinho para a gente da importância do Grande Conflito nos eventos finais, uma vez que a irmã White recomenda que esse livro deveria estar em todos os lares. Sim, ela fala assim, que esse livro não deveria ser julgado por aquilo que aparenta nesse momento, mas que elas vão ser colocadas em prateleiras e no momento certo elas serão lembradas. Ah, isso aí foi profetizado, alguém falou, alguém comentou isso. Então não julgar pelo que é no momento, pela aparência. É interessante que sempre quando uma grande obra está para ser realizada, Satanás mobiliza muitos meios para que o trabalho não se realize. Durante essa semana tivemos algumas surpresas, as quais militaram fortemente para que o evento não ocorresse hoje. É interessante notar que nestes últimos dias, Satanás tem usado todos aqueles que têm tido mente ociosa para, de alguma maneira, lançar tropeço ou lançar sombra no caminho daqueles que querem fazer o trabalho de Deus. Nós não podemos medir os resultados da nossa pequena atividade hoje. Alguém pode pensar, mas foram 10, 12 mil grandes conflitos somente? Mas isso é muita coisa. Uma unidade do grande conflito pode proporcionar bênçãos para muitas almas. Várias pessoas podem ler o mesmo livro. Então nós sentimos na pele a conflagração do mal, tentando impedir de todas as maneiras a realização deste evento. Mas graças a Deus que o Senhor foi vitorioso. Amém. E muitas pessoas puderam ser beneficiadas recebendo um exemplar do Grande Conflito. Em breve, na verdade no próximo ano, nós vamos estar lançando novamente esse projeto. Vai ter um novo título, mas novamente vai ser a utilização do Grande Controvérsia, que é o mesmo Grande Conflito, novamente menciono. Mas no próximo ano, aqueles que não puderam participar, porque muitas pessoas entraram em contato com o Walter, nosso querido amigo aqui, e já tinham se esgotado as unidades. Mas no próximo evento, já se antecipe,
para que todos possamos participar. O impacto desse ano, do final do ano de 2018, se chama Impacto Jaguar e consiste no seguinte: nós até agora distribuímos mais ou menos 30 mil grandes controvérsias, mas o impacto para esse ano, final do ano, é nosso alvo é até 100 mil caminhos a Cristo. Nós vamos mudar o nome, assim como nós fizemos com o Grande Conflito para Grande Controvérsia, para não gerar atritos. Então, mudar o nome, o novo nome vai ser Vida Plena, como alcançá-la. Então, vai ser uma distribuição em massa pelo Brasil afora. Você que está aí em outro estado, em outra cidade, pode encomendar tantos livros, 100 livros, 1000 livros, coisa assim, porque nós queremos saber com urgência quantos você vai querer, para a gente sentir se vamos fazer realmente 100 mil exemplares. Se for 100 mil, vamos conseguir o preço de R$2 a unidade. R$2 o livro Caminho a Cristo, com um novo nome. Completo, na íntegra, assim como foi o Grande Conflito, ok? No final desse ano, então, temos esse alvo. No Congresso MV, vamos fazer uma prévia, com 2000 unidades ali, para a gente divulgar e sentir o saborzinho e tal, para que no final do ano, dia 25 de dezembro, dia de Natal, as pessoas estão mais sensíveis ali, é a festa do amor. Então, nesse dia, terça-feira, queremos fazer no Brasil inteiro o Caminho a Cristo com o novo nome, tá bom? Antes de você concluir, Daniel, eu queria que entrasse em cena aqui o nosso querido amigo Walter. Porque, na verdade, vocês falam mais com ele do que comigo. Walter é o tipo do homem que ele é de poucas palavras, ele é de mais ação. Mas é ele que sempre atende vocês. Então manda aí, Walter, um alô para os seus queridos amigos que sempre falam contigo e te agradecem pelo carinho que você tem tratado a todos. Primeiramente, eu quero agradecer a todos, né, que participou desse Impacto Leão e que nos ajudou nessa divulgação desse material e pedir a colaboração de vocês, né, nesse novo impacto que estamos em projeto e que vocês orem pela nossa função aqui que Deus nos mandou para levar essas mensagem a todo mundo. E como formiguinha, unido a vocês, estaremos aqui para distribuir essas literaturas para os nossos povo querido, né? Para que Deus possa estar abençoando cada um e voltando em breve. Amém, amém. O nosso querido amigo Walter tem nos apoiado incansavelmente. Se existe um braço direito, ele é o direito e o esquerdo aqui no IAG. E a gente tem que agradecer muito pelos esforços dele. Também agradeço muito, aproveitar a oportunidade, por todo o apoio que o Daniel tem dado. Na verdade, todos os livros que nós distribuímos hoje foi uma doação, né, que ele, juntamente com todo o ministério dele, MV, etc., eles que doaram esses livros, né, então foram centenas de livros. Então isso mostra que nós estamos trabalhando. Isso é o que importa. Deus seja louvado. Então, missionários voluntários, nós estamos aqui de forma voluntária, não ganhamos nada com isso, eu não sou pastor, eu sou só pastor de ovelhas, mas nós não ganhamos nada com isso, é um trabalho voluntário, ok? Queremos fazer isso por amor à causa, por amor às almas, ok? Porque logo não será mais possível. As censuras aí no Twitter, YouTube estão começando e a noite vem quando ninguém pode trabalhar.